Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje não posso nem falar, estou aqui com a presença da pessoa que me incentivou a começar no mundo da mágica, Rafael Arcanjo. Você não conhece, é meio que impossível, mas ele é. Você já é um símbolo, né, da mágica brasileira aqui no Pelo menos YouTube. daqui, sim. De ensinar mágica, sim. E hoje estou aqui para fazer alguns números de cartomagia para ele. Teve o bugando minha mente com cartomagia, parte 1, 2, 3. Essa é a quarta 3? E agora. Já teve três já? Já. Caralho, pra mim essa é a terceira. Não. E agora vou apresentar a quarta parte, agora com um mágico. Vamos ver se vai ser um pouco mais difícil. Então vamos lá. E a gente gravou pro meu canal também, dele fazendo. Eu fiz cartomagia no canal dele também. Se tiver já saído lá, aí o link vai estar na descrição aí. Provavelmente não, porque esse vídeo vai sair amanhã. Caralho! Não, depois coloca então. Então vamos lá. É, meu canal vai estar na descrição, você não conhece, tá aí, mano. É meio impossível, vai aparecer no card aqui em cima, vai aparecer no. Vai estar no link na descrição também. Então segue lá, bem da hora. Seguinte, embaralhe, baralho pra mim, quanto você quiser, da maneira que você quiser também. Não, confio, você pode ir. Do jeito que confia tá. Em mim? Confio. Eu vou fazer. Não, mentira, eu vou embaralhar, senão eles acham que é combinado. Né? Ó, vou embaralhar sem ver ainda, mano. Ó, tipo. Pode embaralhar aí da maneira que você quiser, não importa. Ó, esse embaralhamento aqui é nível hard, mano. Não tem como, não tem como. A pior parte é juntar as cartas depois, mas embaralhado tá. Embaralhado tá. Isso. Ó, fica top aí. A few moments later. Seguinte, eu vou soltar as cartas aqui, quantidade de cartas completamente aleatória. Você pega a carta que você quiser, pode ser a carta aqui do meio, a carta aqui do topo, tanto faz. Se quiser pegar aqui na minha mão também, tanto faz, não importa. Só pega a carta, pega qualquer carta, se quiser pegar daqui, quer pegar daqui? É, quero pegar daqui. Pega a carta daí, tanto faz, não importa, e mostra lá pra cá. Ó, você vê, eu tô tentando sacanear ele o máximo possível aqui, velho. Pra depois não falar que é combinado, que é os caras da quadra. Foi? Foi. Pode colocar a carta aqui, virado pra baixo, pra que eu não veja, eu vou simplesmente soltar as cartas. Essa aí é a sua mágica? Em cima. Não, esse daqui é um macan, já viu? Ah, tá, não. Nunca viu um macan? Já, mas... Esse daqui é um macan... eu não sei. É um macan imprompto. Você sabe mano, que... Mano, de por nome, eu não manjo porra nenhuma. É um macan, eu sempre paro no baralho. Imprompto é, sem baralho. Certo? Como é que é pronto? Imprompto. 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 Certo. É, carta perdida em algum lugar aí do baralho, não sei onde, não sei qual. Eu vou tentar seguir a minha intuição e tentar descobrir qual é a sua carta aqui no meio. Eu acho que ela está mais ou menos aqui pelo meio, então eu vou soltar um pouco mais aqui assim. Certo? Não importa. Soltar um teco de carta aqui. E agora eu vou tentar seguir meio que a energia da carta para tentar descobrir qual é a sua carta aqui no meio. Assim. O peso da carta aqui assim, eu senti algo em uma carta que passou, mas tenho certeza. Você lembra da sua carta, não lembra? Lembro. Lembro? Lembro. É importante que você, é importante que você lembre. Eu não senti nada, velho. Você lembra mesmo, né? Sim. Me fala um número de 1 a 20, um número alto assim pra mim. De 1 a 20? É, pra não acabar muito rápido. Um número 17. Bem alto. Caramba, não lembro. Você lembra da sua carta, né? Sim. 17? 17? Sim. Conta comigo, calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17 parou exatamente nessa carta. Tá a primeira vez? Qual foi a carta que você escolheu? 9 de... Putz, mas eu acho que é o 9 de ouros. 9 de ouros? 9 de ouros. 9 de ouros? Sim. Não poderia ser outro, mas sim o 9 de ouros. Caraca, a carta mano. Escolhida. Ai, embaralha essa porra desse baralho. Olha aí pra você ver. Caralho, mano. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei pra não perder mais nenhum vídeo. Se inscreve no canal dele que vai estar aqui embaixo na descrição. O canal dele é gigantesco, mas mesmo assim, segue ele lá pra dar uma força. E é isso. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.